Kleber Henrique. Kekel. Vamos dormir no quarto, bora? Val. Eita, cara de som da porra. Vamos dormir no quarto, bora? Bora, meu amor. Vamos? Tá, quero nada. Ó, se leva ele pra dormir no quarto. Foi dormir, filha da mãe. Se leva ele pra dormir no quarto, ele só se acorda a hora que a gente se acorda, pô. Meu Deus, aquela dali nem liga, viu? Aquela dali é patricinha chata. Ela nem se dá o trabalho. Esse aqui... Ai.